Você sabia que a Royal Austrália abriga vespas fascinantes? Entre elas, a vespa caçadora é uma verdadeira predadora. Ela paralisa a aranha e a leva para seu ninho subterrâneo. E o que dizer da vespa parasita Cotesia aglomerata? Suas larvas se alimentam do hospedeiro por dentro. Mas nem todas as vespas são nativas. Conheça a vespa europeia. Ela se tornou uma praga, competindo com espécies locais. E a vespa gigante australiana, uma verdadeira raridade. Ela é pouco estudada, mas impressiona pelo tamanho. As vespas são essenciais para o equilíbrio da natureza. Vamos proteger essas criaturas fascinantes e seu habitat. Descubra mais sobre a incrível fauna australiana.